E o Campeonato Brasileiro de Inverno está de volta. Primeiro dia do Troféu Rubem Dinari em Santos, competição forte. Grande destaque para as eliminatórias, onde já tivemos um recorde brasileiro estabelecido pelo Stefan Stemmerich, nadador do Spener, nos 200 metros, nadador do peito infantil 2 masculino. Nas finais, um grande nome aí passa a ser Lucas Tudoras, que foi incumbido pela equipe do Paineiras por uma missão tripla, só não deu 3 ouros por 13 centésimos. A prova do revezamento 4 por 100 metros estado livre, a equipe do Paineiras ficou com a prata, 13 centésimos atrás da Associação Esportiva São José. Mesmo assim, Lucas Tudoras abriu com 52,52, que acabou sendo o melhor parcial da prova na abertura do revezamento. Ele que tinha ganho 50 metros estado livre, ficando a 4 centésimos do recorde brasileiro, que é do Lucas Souza, e ficou a 11 centésimos do recorde brasileiro nos 1.500 metros estado livre, que pertence ao Murilo Sartori. Ou seja, da menor à maior prova, Lucas Tudoras dominando. Excelente trabalho, professor Zé Ricardo, excelente trabalho do Paineiras para a grande performance do Lucas Tudoras, que é um dos poucos nadadores que vai encarar 8 provas neste campeonato. Falando nas 8 provas, a gente até ficava com medo de como é que pudesse ser a primeira etapa. Eram duas provas de 1.500, as eliminatórias acabaram terminando por volta de 1h30, foram 30 minutos a mais do que estava previsto. Esses 30 minutos a mais, inclusive, são explicados. São os 30 minutos a mais que foram dados pelo aquecimento, pela organização. Aliás, muito bem dados. Este ano, pela primeira vez, a piscina internacional é a única que está sendo utilizada. Não temos mais a piscina do Vasco, que infelizmente não foi cedida, e o Saldanha da Gama, que era aqui do lado, já não existe mais. Assim, todos os aquecimentos e solturas são feitos na piscina do Internacional. Isso talvez precise ser repensado pela CBDA e principalmente Comitê Nacional Brasileiro de Clubes, que é o responsável pelos Campeonatos Brasileiros Infantis de Inverno e determinou que será na sede do Internacional para os próximos 3 anos, esse ano e mais 2. Por conta disso, eu acredito que talvez uma gestão melhor feita junto ao Vasco possa conseguir a liberação da piscina e a gente possa utilizar a piscina na próxima temporada. Ainda dentro da piscina, nós tivemos 3 vitórias do clube curitibano, foi o maior vencedor do primeiro dia. Venceu as 3 provas de 50 metros estado livre, e 2 delas, para mim, não foi surpresa. Principalmente na categoria infantil 1, onde a Pérola Silva e o Vitor Pelissari já eram o melhor nadador do Brasil na categoria Petis 2 no ano passado. Muito boa a saída dessa garotada, viu? Talvez a maior surpresa fosse realmente com a Ana Luísa Domingues na prova do infantil 2, onde acabou surpreendendo a Stephanie Balducini, nadadora do Paineiras, que acabou no final perdendo a prova. Foi ali no toque, na batida mesmo. Curitibano, 3 vitórias, foi o maior vencedor do primeiro dia. O Flamengo ganhou 2 provas, o Flamengo ganhou as 2 provas de 200 peito, as 2 primeiras provas, 200 peito infantil, infantil 1 feminino, com a Ingra Kappler, essa nadadora que é lá de Saquarema, mas excelente trabalho, professor Dudu. Que técnica essa garota tem, parabéns. E a Mônica, a Manuela Araújo, que era favoritaça no infantil 2, de ponta a ponta, foi a única que nadou abaixo dos 2,40, fez 2,39, foi a única que conseguiu quebrar essa barreira. Nos 200 peito infantil 2 masculino, que o Stefan tinha batido o recorde pela manhã, acabou à tarde nadando apenas para ganhar a prova, porque ele estava preocupado com a prova do 1.500. E tinha que se preocupar mesmo, afinal de contas era contra o Lucas Tudoras que ia brigar. A prova mais equilibrada acabou sendo o infantil 1 masculino, onde quem ganhou foi o Arthur Becker, nadador do Minas, principalmente na parte final da prova. Uma má virada ali do nadador da Prudentina, da Pane Prudente, acabou dando a vitória para o nadador do Minas. Além das provas dos 50 metros nado livre, dos 200 peito, os 2 provas de 1.500 metros, além do Lucas Tudoras, que ganhou o infantil 2 masculino, a medalha que vai mais viajar nessa competição é a do João Pedro Afonso, nadador lá de Manaus, nadador do Instituto Pedro Nicolas. Parabéns ao trabalho do Instituto Pedro Nicolas, ganhou a prova dos 1.500 metros nado livre, é o primeiro campeão brasileiro do Instituto Pedro Nicolas. Nas provas de revezamento, 2 provas bem equilibradas e por conta dos revezamentos, nós tivemos uma situação que os revezamentos, como é o primeiro ano, que é a volta dos campeonatos brasileiros infantis de inverno e em piscina curta, todo mundo sem tempo. Acabou que nós não tivemos um balizamento adequado, então acabaram saindo vencedores das séries diferentes. Ganhou o Curitibano no feminino e ganhou Associação Esportiva de São José no masculino. Ao final do primeiro dia, uma briga belíssima pela primeira colocação. Curitibano apenas 2 pontos na frente do Minas e depois uma briga de foice, hein? Olha, o Spéria em terceiro, 196, Fluminense 187, Flamengo 185 e o Paineiras 176. 20 pontos dividem o terceiro do quinto colocado.
É uma briga, é do sexto colocado, é uma briga que vai até o final. Esse foi apenas o primeiro dia dos quatro que estaremos aqui. Campeonato Brasileiro, troféu Rubem Dinah. A gente volta amanhã. Até lá.